A Web Rádio Fraternidade apresenta Roçando Klingey, no primeiro Congresso Espírita Virtual, evento online, com a apresentação do tema Sou o grande médico de vossas almas e venho trazer o remédio que há de curá-las. Boa tarde, deu vontade de caminhar, viu, Rubens? Nesse lugar aí que você colocou nessa imagem, né? A gente com a vontade tão grande de estar fora, da gente poder sair um pouquinho. Então, esse caminho deu uma sensação de que tem uma trilha que nos vai levar de volta ao mundo. Mas, como eu sempre fiz nos congressos que eu fui em Uberlândia, sempre tive a alegria, a companhia de uma pessoa admirável, querida, respeitadíssima no Brasil e fora do Brasil, já antes no processo da microcefalia e agora continua também durante o processo da pandemia, mas que quer nos falar um pouquinho sobre essa atividade que continua, viu, gente? As crianças com microcefalia, as famílias com microcefalia, continuam aqui. Tá lá meu amigo Romerito do coração, ele sabe quanto eu amo esse cara, que é o esposo dela, e minha amiga Adriana aí, tem esse ícone que você colocou aí agora, Rubens, é justamente para as pessoas contribuírem com a causa. Aproxima teu celular, escaneia essa imagem, a tua parte da câmera fotográfica, você aproxima desse logo aí e já abre para que você possa contribuir. Adriana, Romerito, sejam bem-vindos, boa tarde, fala um pouquinho para nós aí como é que tá a batalha, minha amiga. Boa tarde, Rossandro. Boa tarde, todo mundo de Uberlândia. Deu uma saudade imensa de abraçar todo mundo. Eu digo que eu não sei como é que vai ser esse ano, porque eu ia para esses eventos roubar um pouquinho da energia das pessoas de coração bom desses lugares. E agora eu sinto que está faltando isso. Mas a gente, ainda bem que tem a internet, ainda bem que a gente ainda pode se conectar. Quer falar alguma coisa, Romero? Claro, só abraçar a todos dessa, todo o Triângulo Mineiro, né, que sempre está presente fortemente no céu. O nome do congresso é uma coisa muito interessante mesmo, é o céu. Um abraço a todos, um saudade muito grande de poder abraçar vocês, mas brevemente nós vamos estar novamente fisicamente juntos. Eu tinha preparado uma apresentação, mas eu acho que a gente vai fazer algo mais curto, só falando mesmo. Eu acho que o principal foco nosso, quando começou a pandemia, foi proteger nossas crianças. Então, a gente teve muito medo, Rossandro, todo mundo que está nos ouvindo, porque as crianças têm doenças respiratórias, né? Então, a gente não sabia qual seria o risco para essas crianças. Além disso, protegê-las, proteger as mães, o lado psicológico das mães, porque você já imagina o que é você já ter sido vítima de uma pandemia, de um vírus, e agora você ter o segundo vírus. Então, a gente se preocupou muito com isso. Então, no começo, a gente apoiou muito esse lado de estar sempre conversando. A gente tem um grupo de WhatsApp com essas mães, de estar sempre conversando. A gente viu as necessidades, né? A gente viu que a alimentação era uma grande necessidade naquele momento. Produtos de higiene, máscara, então a gente fez toda uma programação, teve aquela campanha da fraternidade também para assistência à alimentação, então a gente terminou seguindo esse rumo da campanha da fraternidade e a gente continuou dando essa assistência, e foi interessante porque todo desafio termina, toda época difícil termina sendo, nos desafiando, e a gente começou a fazer algumas terapias online, acompanhando. A gente começou com vídeos instrutivos, mas não deu muito certo. Mas a gente começou a acompanhar online mesmo, ao vivo, através das mídias. E aí foi excelente o resultado. Então, a gente viu que as mães se empenharam, faziam exercício. Depois, a gente começou a fazer brincadeiras com as mães. Foi um período que a gente esteve muito presente na vida delas. E esse foi tão interessante que esse modelo deu tão certo que a gente está levando para Angola. Então, já há cerca de 4 meses, né, Romero, que a gente selecionou as mães, tem o marido de Suzana, o pai de Miriam, ele está localizando crianças lá para a gente, e a gente lá fornece do celular, a internet, aos alimentos para a África, para as crianças com microcefalia, além das terapias. Então, tem sido bem interessante, a gente conseguiu, com essa maneira online de atender, expandir para a África. Além disso, agora a gente já está tentando voltar, já tem uns 2 meses que a gente fez toda uma programação de volta com segurança, então todos os profissionais
usando máscara, gorro, todo o material de proteção. Algumas crianças usando face shields mais evoluídas, outras crianças a gente teve o cuidado de continuar online, são as crianças mais graves, mas eu digo que foi uma experiência difícil, mas eu acho que a gente amadureceu muito durante esse período, a gente amadureceu muito, e a gente se uniu, e elas também se uniram, sabe? Um apoiando as outras, e outro foco, outra coisa que eu queria comentar com vocês, que a gente viu também uma necessidade de expandir os trabalhos, né? Então, todo mundo viu o caso, por exemplo, da esposa de Alok, que teve o Covid e que teve uma boa resposta porque teve acesso rápido a um serviço de qualidade. Então, esse ano, o Amor Sem Dimensões resolveu expandir, então lança um novo projeto 2021, que é o Amor Sem Dimensões Grávidas, onde a gente vai oferecer tudo o que a gente oferece na clínica privada, que eu ofereço aos meus clientes da clínica privada, aparelhos de alta resolução, exames caros, tudo a gente vai oferecer a essas grávidas para que a gente possa ajudar a construir bebês mais saudáveis. E vamos tentar trabalhar na perspectiva, aproveitar nosso centro de fisioterapia para estimular crianças que já nasçam com atraso de desenvolvimento, pela prematuridade, porque não foram bem nutridas. Então, hoje a gente está querendo expandir os nossos trabalhos. E dizer que tudo isso só é possível graças a vocês. Sim, além disso, estamos expandindo Maceió, conseguimos comprar os equipamentos para Maceió, as gaiolas de pele e a suíte. Então, estamos conseguindo. Então, caminhamos bem. Caminhamos bem. Adriana, quer dizer que, pelo que eu estou vendo aí, vocês agora estão começando a não somente atender as crianças de um surto que já aconteceu, mas que pode... Esperamos que não, mas caso venha voltar a acontecer, estão adquirindo know-how para poder tratá-las, mas também agora vão começar a tratar de crianças com outros déficits, né? Oferecendo desde uma avaliação precoce com qualidade, como você falou, com a mesma qualidade que poucas pessoas têm acesso no Brasil, e ao mesmo tempo pegando essas crianças com déficits menores e com toda essa estrutura que foi montada aí no IPESC, para outras crianças também, né, que têm outros tipos de déficits. A ideia é começar na gravidez, é tentar evitar que essas crianças tenham déficit, porque a gente sabe que uma assistência pré-natal adequada, desde a alimentação adequada, acesso a exames, vai fazer a diferença. Então, a ideia é começar no início da gravidez, controlando isso tudo. E aí, as crianças que a gente identificar que vão nascer com algum déficit, a gente já vai encaminhar para o IPESC, para que a gente faça realmente o que a gente queria com as crianças do Zika, que era ter começado do momento zero. Do momento zero. E aí, gente, esse código que vocês estão vendo aí, porque a gente sabe desse coração enorme que o pessoal de Uberlândia tem, e outras pessoas que estão nos assistindo aí, nos vários canais que estão retransmitindo esse evento da Web Rádio Fraternidade. Rubens, se você se incomodaria de deixar esse scanner enquanto eu falo, tá? Durante toda a minha palestra, deixa ele aí para as pessoas saberem, coloca assim em cima, para contribuir com o projeto da doutora Adriana Mello. Aí deixa assim do lado, para poder as pessoas ficarem sabendo ao longo da palestra. E também, quando tiver alguém vendo no... Se tiver vendo isso aí de madrugada à noite, sei lá que dia da noite você vai estar vendo isso aí, e você se sentir tocado, vai lá, escaneia, continua esses dados da conta para você contribuir. Vai ser uma alegria. Dri, Romero, beijo no coração dos dois. Beijo. Obrigada, Rubens, mais uma vez pelo espaço. Um beijo grande. Tchau, Adri. Tchau, Romerito. Tchau, gente. Meu amigo Rubens, vamos começar aqui com o nosso tema, para a gente falar um pouco desse tema tão importante para todos nós. Voltando a dizer que as pessoas podem contribuir, vai ficar aí de vez em quando eu vou estar lembrando para vocês contribuírem com esse trabalho tão bonito que a Adriana faz. Afinal de contas, dizer que Jesus é o médico, certamente é dos nossos corpos e das nossas almas, não quer dizer que ele não precise de auxiliares para operar essa cura. Não quer dizer que ele não precise dos médicos, médicas, psicólogos e psicólogas humanos, ou pessoas que não têm necessariamente um curso, mas que se colocam e colocam suas mãos à disposição de Deus, do nosso Pai, para que essa obra toda seja feita. Mas vamos pensar esse tema na perspectiva do mundo atual. Afinal de contas, o Evangelho não foi algo tão somente escrito para um povo de uma época, e todas as passagens
e todos os personagens que viveram com Jesus não representavam tão somente pessoas de uma única época. Afinal, embora ele tenha vindo à Terra, do ponto de vista material, numa época específica daquela época em que Roma era o grande império e a região da Judéia estava invadida por esse império com um governador interveniente chamado Pôncio Pilatos durante algum tempo, os personagens, as histórias, as dores, as angústias, os dramas humanos se arrastam ao longo de séculos e milênios do mesmo jeito. O que muda são as tecnologias com as quais nós nos cercamos. Por exemplo, agora, como na época Jesus só tinha como falar para que todo mundo o ouvisse melhor, seja de um barco na praia, para usar como uma espécie de palco para que a multidão ficasse na praia, ou subindo a um monte. E hoje a gente aqui sobe as redes sociais, sobe as várias formas de fazer essa mensagem reverberar. Então, da mesma forma, as dores humanas são as mesmas. A forma como a gente fala dela é que mudou um pouco. E por isso a gente tem que pensar como, de lá para cá, grandes pensadores da raça humana começam a diagnosticar uma coisa que o Cristo já havia diagnosticado. A gente pega aí Freud, Jung, Sigmund Bauman, Gilles Lipovsky, Yuval Noah Harari. Se a gente pegar grandes pensadores da área da ciência, da história, da filosofia, eles vão concluir que o mundo e a sociedade está adoecida. Mas antes deles, Jesus já dizia que sabemos que somos de Deus, mas o mundo jaz no maligno. Está lá em João, no capítulo 5, verso 19. Ou seja, existe um sinal de uma sociedade que está doente. Existem sinais de que a sociedade doente é fruto tanto das nossas doenças individuais que se socializam, como também o fato de que as doenças da sociedade nos contaminam. É uma via de mão dupla. A nossa não evolução moral, ela reverbera no conjunto da sociedade, uma sociedade doente e moralmente equivocada reverbera em nossa individualidade. Por isso a cura, fica muito bem claro, ela se dá nos dois sentidos. Não somente dos que já estão melhores e precisam, por isso mesmo, se candidatarem a ajudar os outros, mas também de cada um de nós fazendo a nossa parte, tentando mudar os padrões doentes de uma sociedade. Mas o filósofo, escritor, professor indiano Krishnamurti, lá por volta de... que nasceu em 1895, dizia: não é sinal de saúde estar adaptado a uma sociedade que está doente. Olha que interessante. Não é sinal de saúde estar adaptado a uma sociedade que está doente. Mas você fica pensando, tem gente que está adaptado a tudo isso? Tem gente que está bem, que está tranquilo? Lembrando da fala final do meu amigo Jorge Larrá, do nosso compromisso, né, que a gente tem, por exemplo, eu e todos vocês com a Fraternidade Sem Fronteira, com a microcefalia, como não olhar para a dor do mundo e não se incomodar? Se a gente não se incomoda, a gente mostra um estado de doença muito mais severo do que a gente possa imaginar. Então vamos falar um pouco desse estado de doença da sociedade e da proposta do Evangelho de Jesus para a cura dessa sociedade. Quando a gente percebe isso, a gente percebe que a cura ela não deve ser apenas para mim, mas ela deve ser para todos nós, para qualquer um de nós que entenda a necessidade de curar as nossas almas, nosso corpo, o corpo social, a alma da sociedade. Agora, por exemplo, durante a pandemia na qual nós nos estamos inseridos e as dores, as manifestações dessa pandemia em nossas vidas pessoais e na vida da sociedade, tem provocado um conjunto de reflexões que muitas pessoas estão fazendo, outras, no entanto, se recusando de fazê-la. Hoje mesmo, um amigo meu que estava internado há muito tempo e quase desencarna, hoje o pai dele, que também estava internado, desencarnou. Já perdemos parentes, já perdemos amigos, vocês já devem ter passado por isso. E, ao mesmo tempo, uma reverberação coletiva de uma transformação. Os historiadores dizem que um novo século não começa exatamente quando viramos o calendário. Começou o século XX, no ano de 1900, mas com o início da Primeira Guerra Mundial e da gripe espanhola. Ou seja, um evento de características globais que moveu as emoções de todo o planeta, dão conta da nossa necessidade de pensar que, a partir daquele evento, começa-se um ponto de inflexão histórica, se inaugura o século XX, sim, e começa a se soterrar usos, costumes e padrões do século XIX. Se perguntava qual seria esse evento que faria com que nós fundássemos o século XXI e deixássemos para trás os valores padrões do século XX.
Claro, eles não somem assim tão rapidamente, mas se inaugura um novo tempo, novas propostas, novas tecnologias que se processam, se adiantam com mais velocidade, esse é o evento que está inaugurando o século XXI, a pandemia do coronavírus, da Covid-19. E como os alemães dizem, formando o Zeitgeist, o espírito de uma época, em que a gente observa as muitas transformações pelas quais nós estamos passando. Não obstante o fato de que não adianta a gente imaginar que todo mundo vai acordar e que terminaremos essa pandemia numa humanidade perfeita. Longe disso, falta muito, mas muito, para a gente se tornar esse mundo regenerado que nós tanto almejamos. Portanto, vamos entender umas coisas. Quando a gente pensa no mundo doente, quando a gente pensa numa sociedade doente, a gente se pergunta, alguns sintomas poderiam me apontar isso? Porque, olha, Rossandro, quando eu vou procurar um médico, ele me pede exames. Um médico, ele me pede exames, e os exames têm funções de serem apontadores biológicos, ou seja, exames de urina, exames de sangue, ultrassonografia, uma tomografia, para que você tenha, a partir de parâmetros que foram estabelecidos, saber se a minha vitamina está para mais ou para menos, se o ferro está para mais ou para menos, se eu estou com uma vitamina B além do que eu preciso, que também é ruim, ou aquém do que eu preciso, que também é ruim. Ou seja, essas características, esses padrões que foram estabelecidos, criam apontadores biológicos. Então, me diz uma coisa, será que haveria apontadores mais claros para que eu pudesse perceber, por exemplo, que a sociedade está doente e que isso também implica no meu estado de estar doente? Tem um exame que eu possa fazer? Eu costumo brincar dizendo que o YouTube é um grande eletroencefalograma do planeta. Se você for olhar agora o que é que mais está dando audiência no YouTube, você vai ver que não é o Congresso que a gente está vendo aqui agora, por exemplo. Que bom que seria, né? Mas estão vendo vídeos engraçados, piadas grotescas, passando mentiras, fake news. O que mais está dando audiência no YouTube é o fútil, é o dantesco, é o vazio. E isso implica muito o que nós buscamos. Então, digamos que um dos sintomas desse estado de doença da nossa alma é aquilo que nós selecionamos como conteúdo para entrar, para alimentar a nossa alma. Hoje, gritantemente, se sabe que nós devemos comer para viver e não viver para comer. A forma como nós selecionamos o que nós comemos determina a nossa saúde física e assim também aquilo que nós selecionamos para entrar em nossa alma determina a nossa saúde emocional, mental e espiritual. Mas vamos perceber que entre esses sintomas, eu poderia aqui elencar vários deles, mas eu selecionei alguns apenas. Entre eles eu poderia dizer afastamento ou distanciamento do sagrado. Esse é um sintoma de uma sociedade doente. Quando nós nos afastamos de Deus. Nós poderíamos dizer, então, que o que nós estamos fazendo também faz parte de uma visão, de uma forma de viver com Deus de forma mais madura. Afinal, durante o processo evolutivo dos sistemas teológicos, havia um Deus punitivo, julgador, que foi sendo, obviamente, reconfigurado a partir do Cristo como um pai amoroso, Abba, paizinho que está nos céus, Abba, pai nosso que está no céu, paizinho que está nos céus. E talvez muitos tenham se afastado desse modelo aí, achando que era para se afastar para sempre, não apenas entender que a nossa maturidade deveria nos perceber, ver o nosso pai numa dimensão muito mais amorosa e grandiosa. Mas o afastamento do sagrado é um sintoma da doença. Nós vivemos uma sociedade em que muitas pessoas se afastaram. Durante a pandemia, e é muito natural isso, né? A gente, quando sofre, a gente se aproxima de Deus. Muitas pessoas voltaram a ter contato com Deus. Muitas pessoas, pela primeira vez, começaram a ter contato com Deus. E muitas pessoas, tão somente, aprofundaram a relação de intimidade que já tinham com Deus. Mas isso também vai mostrar de como você está desenvolvendo anticorpos espirituais para enfrentar as dores da alma. Nós temos ainda uma sociedade que prega a violência como uma forma de vício, a vingança, o ódio, a destruição, o conflito e a guerra. A competição a qualquer preço também é um sintoma de uma sociedade doente. Não é que eu queira vencer, é que eu queira vencer sobre o outro, sobre você. É uma necessidade de ter mais e melhor do que o outro. Não tem graça quando todo mundo tem o que eu tenho. Só tem graça quando eu tenho para além dos outros. Isso é uma forma doente. Porque para que isso aconteça, para que alguém tenha mais que os outros, muitos outros não vão ter o mínimo necessário para a dignidade na vida. Isso é um sintoma de uma sociedade doente. Acreditando que mais importante do que vencer com é competir com o outro e chegar na frente.
e lembro muito das histórias contadas pelos caravaneiros da Fraternidade Sem Fronteiras, quando a primeira vez colocaram lá uma coisa para as crianças e elas compartilharam uma com as outras, era uma competição, e apresentaram então o conceito de um bulto, ou seja, não tem graça ser só para mim, tem que ser para todos. Lembro quando um disse que deu um babalu para um monte de crianças e elas, o que pegou, tirou um pedacinho para que todos sentissem. Era como se para ela, era como se não. Para ela é muito mais importante que todos sintam ao mesmo tempo, nem que seja um pedacinho, do que ela sozinha passe muito mais tempo com o babalu inteiro. Uma sociedade doente é uma sociedade individualista, é uma sociedade com característica central, o eu para além dos outros. E nós temos esses sintomas. Nós temos também uma recusa profunda numa sociedade doente a perceber todos aqueles que não têm as vantagens que certos grupos sociais têm. A não perceber as injustiças, a não perceber racismo estrutural, a não perceber as muitas formas de violência simbólica, os muitos silêncios que são colocados para não dar vez e voz a todos que têm direito de ter um lugar no mundo. Uma sociedade doente também é uma sociedade que acha que tem pessoas especiais. Uma sociedade doente é aquela que tem a frase "você sabe com quem você está falando?" Uma sociedade doente é aquela em que a pessoa for uma filha da vacina porque é amigo de alguém que tem um poder temporário, é impedindo que a pouca vacina que nós temos agora chegue a quem de fato precisa, pessoas do grupo de risco e profissionais de saúde que estão na linha de frente. E ainda postam foto no Instagram com orgulho de terem furado a fila dizendo "tomei a vacina". Isso é uma sociedade doente. Isso mostra o quanto nós precisamos, né, de um médico para nossas almas, tanto da nossa alma pessoal como para nossa alma social. Quais são as propriedades de uma alma doente também? Nós temos que é uma doença espiritual, ela não é uma doença apenas física, obviamente, quando a gente pensa nisso, e ela atinge profundamente a nossa vida, é uma doença que ela é universal, e essa doença da alma, ela obscurece a nossa mente, ela fere a nossa consciência, ela polui o nosso coração e perturba nossas emoções. Observa, obscurece nossa mente, nos inibe de ver a vida de forma clara e nítida, fere a nossa consciência, porque como está dito em um livro dos Espíritos, a lei de Deus está inscrita na consciência. Por mais que eu burle, por mais que eu queira viver num estado de doença, eu sou criado por um Deus perfeito que me chama por magnetismo de amor para a perfeição. E toda vez que eu me desvio, a minha consciência acusa sim, não é o caminho correto. A minha consciência intranquila tenta me fazer voltar ao caminho do bem para que eu volte a um estado de saúde da alma, para que eu possa viver uma experiência de desenvolvimento pessoal. Ela polui meu coração, porque obviamente essas emoções todas, inveja, individualismo, competição, querer vencer o outro, ser mais e melhor, mais visto, sempre adoece as pessoas, se torna completamente pesaroso e por isso perturba nossas relações, dificulta a forma como nós vivemos uns com os outros, a forma como nós convivemos com os nossos irmãos, com os nossos familiares, com os nossos companheiros, por exemplo, de movimento espírita, quando as pessoas começam a imaginar que eu tenho que ser o mais importante, o melhor, o mais visto, o mais celebrado. Isso mostra um estado de adoecer das nossas almas. Isso mostra a necessidade de transformação que nós temos. Isso aponta, através dos sintomas, aspectos do nosso eu que está no que Jung vai chamar de sombras da alma, que precisam não ser negados porque não funciona, reprimidos porque também não funciona, esquecidos porque também não funciona, mas reconhecidos para serem transformados, transmutados, ressignificados. A gente possa olhar para essas dores da nossa alma e não da dos outros. Então, nós nos tornamos meio que especialistas, né? PhDs nas vidas das pessoas que nos cercam, apontando e vendo coisas que nos recusamos a enxergar na nossa própria alma. Aliás, somente ao enxergar na nossa própria alma é que começamos a nos candidatar à cura. Mas por que a gente procura um médico? Vamos pensar do ponto de vista meramente humano. A gente procura um médico para evitar uma doença. Quando a Adriana Mello começou conosco hoje falando que agora o IPEM, né, o IPSEM, que IPSEM, gente, desculpa, é muito sigla aqui em Campina Grande parecida, o IPESP, o instituto que ela criou para cuidar das crianças com microcefalia, também agora cuida de outras crianças que podem vir a desenvolver e quer fazer os exames para prevenir que as crianças adoeçam,
a gente procura um médico para evitar adoecer. Mas a gente também procura um médico para tratar de uma doença que já ocorreu. A gente também procura um médico para que a gente possa se curar de uma doença instalada. A gente também procura um médico para curar ou para tratar de uma doença que não tem cura. Que a gente vai ficar a vida toda, como diabetes, por exemplo, né? Doenças que vai estar conosco o tempo inteiro como uma doença autoimune, mas a gente também procura um médico, uma médica, para nos acompanhar e minimizar as angústias e as dores de uma doença que não vai deixar o nosso corpo e vai nos matar fisicamente, mas nós somos eternos. Nós procuramos para prevenir, nós procuramos um médico ou uma médica para que nós possamos conviver com a doença, e nós também procuramos para nos despedir, já que a doença chegou a um ponto que não tem como retroceder. Portanto, a pergunta não seria, por exemplo, qual é o plano de saúde que eu tenho? Porque a maior parte nem tem. A pergunta seria, que plano eu tenho para a minha saúde? O que eu estou fazendo para prevenir, para que eu possa não adoecer? Uma outra coisa é que numa sociedade doente, como dizia Krishnamurti, que nós não podemos estar adaptados a uma sociedade doente, e Jesus já dizia, o mundo já nos maligno, jaz no maligno, ele nos faz um convite, que está lá no Evangelho de Mateus, no capítulo 9, verso 2, quando diz, os sãos não precisam de médico, eu vim para os enfermos que precisam. A gente fica assim a pensar, como alguém que se diz seguidor do Cristo, não se considera alguém que está doente. Como alguém enxerga dentro de si toda a potência quase divina, como se tivesse perfeito e não percebe tantos pontos cegos de nós, da alma, que necessita do médico dos médicos. Por que não olhar com consciência para si dizer assim, eu preciso dele na minha vida. Eu preciso porque eu enxergo isso. E onde encontrá-lo? E onde encontrar os médicos, o médico das almas? A gente fica se perguntando nisso, né? Porque um médico que realmente cuida das pessoas, ele está onde as pessoas doentes se encontram. Ele não está nos shoppings, ele não está nos cantos felizes, mas ele está nos cantos de dores. É lá que a gente sente a presença magnética do Cristo. A gente sente muitas vezes mais no ambiente de dor e de angústia do que no ambiente de culto, que também é necessário. Muitas vezes nós sentimos muito mais fortemente a presença de Jesus ao assistir alguém do que ao assistir alguém falando dele. Mas a se colocar como alguém disponível, a ser naquele momento medicamento, a emprestar as mãos, a emprestar o ouvido, a emprestar a boca para falar, o ouvido para escutar e para acolher, as mãos para suerguer, nos tornarmos um instrumento, a gente sente a presença dele. E também encontrar, ou seja, um Cristo que está na periferia da sociedade, daqueles que são desvalidos, lá é encontrado muito mais do que nos templos centrais que se dizem cultuadores do Cristo. Assim também podemos pensar que na alma, muito menos no ego visível, o que a gente mostra nas redes sociais, encontramos Jesus, e muito mais na periferia daquilo que negamos em nós, e que ele está lá para resgatar e para dizer, você pode ser melhor que isso, você pode ser muito mais que isso, você tem condições de superar isso. Nós encontramos Jesus, sim, reverberando na nossa alma, nesses lugares. Quando a gente olha o processo da pandemia, e eu lembro no começo como as pessoas começaram a alimentar de que alguma coisa mágica vai acontecer e todo mundo vai acordar e ao final as pessoas estarão melhores. E quando eu vi aquele senhor tentando humilhar um motoboy, dizendo que ele tinha inveja da cor da pele do lugar onde ele morava, eu percebi como a gente é mais doente do que a gente imagina, como a sociedade é mais doente do que a gente possa imaginar, e como nem mesmo uma pandemia, com toda essa dor, ela consegue por si só acordar um indivíduo, porque também no processo da cura é preciso que o paciente queira se curar, é preciso que ele admita estar doente, senão ele continua num estado de, que Joana vai chamar de consciência do sono. Então a gente olha para tudo isso e pergunta, a quem procurar? E quando a gente vai procurar um médico, uma médica, um profissional de saúde, qualquer área, fisioterapeuta, psicólogo, dentista, enfim, a gente sempre pede referências, né? Você conhece?
Você sabe uma pessoa muito boa para me indicar? E a formação dessa pessoa é boa? Bom, com relação a isso, você pode até querendo acessar uma plataforma chamada Currículo Lattes do CNPq, para que você possa ver a formação, se a pessoa publicou artigos científicos ou não. No caso de Jesus, dispensa apresentações. O currículo está claro para todos nós. Não se preocupe, ele é formado na Escola do Universo, filho de Deus, e que veio aqui, sem nenhuma mácula, nos mostrar um caminho a seguir para nos curar. É um convite que nos é feito, mas um convite que implica sair de uma condição de passividade para a condição de atividade. Começar a olhar para si e se responsabilizar realmente por uma transformação. Parar de tentar culpar. Sabe, existem pessoas tão infantis que elas acham que a culpa da garganta arranhada é da garganta, ou que a culpa da dor de cabeça é da cabeça. Elas se eximem da responsabilidade por seu estado de doença. A pessoa que apenas culpa os outros, a família, as estruturas todas, não que elas não tenham sua cota de responsabilidade, mas jamais assume a sua particular contribuição para o estado de doença, essas nunca ainda vão se curar até que um dia acordem para a sua responsabilidade sobre as suas dores. E aí, a partir desse movimento, sim, poder mudar, poder se transformar, poder se colocar como candidatos a uma transformação pessoal. E o que que nos adoece? Quando a gente adoece, o que que a gente percebe que a gente tem? Que a gente vive a experiência? Quando a gente está doente, a gente tem uma das características da doença física, que é a perda de apetite, ou seja, a gente desequilibra a forma como a gente se nutre. A gente pode dizer também que a alma, ela também se desequilibra dependendo de como você vai nutrir, do que você vai nutrir essa alma. Né? Muita gente, por exemplo, começou a mandar para mim directs, e-mails, ou ligar e tal, dizer, eu estou mal, eu não aguento, é tanta coisa, é tanta angústia, é tanto desespero. E eu perguntei, mas você não está vendo também as outras coisas boas? Tantas pessoas ajudando, tanta solidariedade. Mal começou o processo lá na Amazônia, meu amigo Fábio Silva, do Transforma Brasil, ligou para mim, a gente juntou um monte de gente e começou a mandar cilindros. Ele pessoalmente foi lá, ele chegou em Manaus de manhã, estava na fila para comprar oxigênio, roubaram tudo dele, todo, não o dinheiro que a gente mandou, que estava no banco, roubaram ele, roubaram o celular, roubaram a roupa, roubaram o carro. Ele ligou para mim, roçando, veja como é, a gente está aqui para fazer o bem, mas aí, ó, mas ele estava lá. Eu sei que tem gente que está sem oxigênio, mas eu também olho para os que estão levando oxigênio, para a mobilização que as pessoas têm, porque eu não posso olhar para a indiferença, porque isso pode me tornar indiferente. Eu tenho que olhar para os que se movimentam e me movimentar com eles. Porque um dos grandes segredos do tratamento de Jesus, o segredo mais encantador do tratamento de Jesus, é perceber que ele diz a cada um de nós doentes que a melhor fórmula de cura é se tornar também uma pessoa que contribui com a cura dos demais. A melhor forma de se erguer na UTI da alma é levantar para ajudar a pessoa que está na cama ao lado. É uma das formas excepcionais de cura, por isso fora da caridade não há salvação. A capacidade de servir, mesmo com as suas próprias dores, servir para quem tem mais dores que você. A capacidade de se doar, mesmo do seu pouco, como o óbolo da viúva, para quem quase nada tem. A capacidade de se movimentar, sair da inércia, de não apenas curtir e compartilhar a angústia, mas de mitigar as angústias, de fazer a diferença, de transformar as vidas. Assim, pergunte para você do que você tem nutrido a sua alma. De fake news? De mentiras? De visão de mundo distorcida? Ou você tem procurado se nutrir do bem, do evangelho, dos bons exemplos? Lembra de Paulo também falando um pouco dessa forma de nutrir a nossa alma? Vê de tudo, não seja um alienado, mas retém do que é bom. Retém o que é bom. Se chega uma notícia no seu WhatsApp que acelera seu coração e lhe dá ódio, esse é um sintoma de mentira. Notícias mentirosas, e por que eu estou falando disso? Porque um dos temas da doença mental da sociedade agora é o que a gente chama de educação midiática. É a capacidade que a gente tem que desenvolver de ter senso crítico sobre tudo que chega à nossa vida nos nossos smartphones. Se aquilo palpita teu coração ou dá ódio de algum grupo, aquilo é uma mentira. Vai lá, sai do teu telefone, coloca aquela notícia e vê se algum, qualquer um, site sério, está falando dela.
antes de mandar para alguém contaminar uma outra pessoa, porque doenças são transmissíveis, inclusive a da alma. Se você usa máscara para não contaminar ninguém, coloca uma máscara no teu telefone para não sair contaminando o grupo da família, as pessoas com mentiras, com inverdades, porque precisamos sim cuidar da alma, da sociedade, da coletividade. Ao mesmo tempo, a gente tem que, numa sociedade doente, como uma pessoa também doente, a nossa visão moral ela é prejudicada, nós tornamos como normal aquilo que não é normal. Existe ainda uma outra característica profunda desse estado de doença que a gente tem hoje, que é a indiferença moral. Lá no Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 9, no item 8, Lázaro vai nos dizer que cada época da humanidade, a gente tem uma sociedade que tem uma virtude para desenvolver e um vício para perder. Diz que a nossa virtude é a atividade intelectual. E a gente tem visto isso porque a pandemia ampliou e agilizou o crescimento das tecnologias. Tanto é que a gente está aqui fazendo um congresso virtual, vocês devem ter usando isso para aulas, para trabalho. Mas o nosso vício é a indiferença moral. Indiferença. Ver a dor do outro e mudar de canal. Achar que não tem a ver comigo. Porque está todo mundo bem na minha família. Ninguém adoeceu. Eu estou pagando minhas contas. O que que eu tenho a ver com quem está agora desesperado porque não vai pagar os boletos? Eu não tenho a ver com isso. Indiferença moral. Alguém que segue o Cristo e acha que não é irmão da humanidade, não entendeu. Alguém que segue o Cristo e acha que irmão dele é só quem cultua Deus como ele, quem vota como ele, quem torce pelo time que ele torce, está muito doente. Não entendeu absolutamente nada. Está numa forma tão alienada de vida que ainda nem tem consciência de que é um doente. É tão narcisista, tão egocêntrico, que ainda não tem consciência do estado de doença da alma. E o paciente de maior risco é aquele que recusa o diagnóstico. O paciente de maior risco é aquele que, em recusando o diagnóstico, não vai fazer os exames para que possa ver a intensidade da doença, e por isso mesmo não se medica para chegar à cura. O paciente que mais risco tem daqueles que estão alistados como pacientes do Cristo é aqueles que acham que não são doentes, porque não vão encontrar o médico das almas, que veio para os que estão doentes. E se você acha que você não está doente, ou que a dor do outro não é a doença da nossa sociedade, e que eu tenho uma responsabilidade sobre isso, meu irmão, minha irmã, a sua alma está muito mais doente do que você imagina. E se você também só se desespera, se angustia, se deprime quando vê a dor do outro, você também não está bem, porque você não entende que tem que ter a necessária capacidade de olhar essa dor, mas se colocar como uma pessoa que serve. Você procuraria um médico que, se você chegasse lá com a perna quebrada, se desesperasse, meu Deus, sua perna está quebrada, eu vou chorar, não posso ver isso. Ou que ele tivesse a necessidade, ou ela, a necessária capacidade de agir para mitigar a tua dor e resolver o teu problema. E olha, não é indiferença aí, nem é frieza, é ação. É disso que nós estamos falando. Capacidade de agir. É esse incômodo, gente. Esse incômodo que moveu, por exemplo, Wagner para fazer a Fraternidade Sem Fronteira, Fábio Silva para fazer o Transforma Brasil, Adriana Mello para fazer o IPESC, e tantos de nós para contribuir ou para criar projetos, como o que eu vou criar em Campinas. Nós todos temos um movimento de alma, uma necessidade de ação. É aí que a gente percebe que o medicamento do Cristo começou a fazer efeito, porque começou a nos incomodar, porque no mundo doente, no mundo que jaz no maligno, eu tenho que ser um agente para mudar o estado das coisas. Eu não posso ser alguém que tão somente observa, que tão somente olha, mas que não age de modo algum. É esse o sentido da força da transformação que o médico das almas nos propõe. Nos propõe que você seja um paciente ao mesmo tempo médico dos outros, médico da sua própria alma, médico de outras almas com muito mais dores, e ao mesmo tempo se movimente no processo da cura do coletivo. Passos para a cura. Passos para que a gente possa, então, uma vez que a gente admitiu o diagnóstico, o primeiro passo é exatamente esse. O primeiro passo é consciência de que está doente. Eu preciso saber. Preciso ter consciência e também dimensão. Eu preciso de um diagnóstico. Eu preciso fazer um diagnóstico.
Eu preciso fazer um diagnóstico diário, como disse Santo Agostinho no Livro dos Espíritos. Diariamente, me perguntar o que eu posso fazer de melhor, como é que eu posso revisitar o comportamento no dia seguinte. Não é aquela checklist de fim de ano, é um checklist de fim de dia. Sabe, diariamente fazer uma pergunta, ou mesmo após um evento, mas por que eu me aborreci tanto com aquilo? Por que eu fiquei tão irritado, irritada? Poxa, por que eu reagi assim? Eu podia ter feito de forma mais leve. Essa consciência, ela se dá ao longo da vida. E na medida em que a gente amadurece, a gente vai percebendo que a gente vai ficando cada vez mais e mais consciente de quem nós somos. Na busca dessa consciência, a gente muda padrões mentais. A gente vai se convertendo. A proposta do Cristo é de converter a alma, não mudar de religião, mas de converter o padrão de atitudes da nossa alma. Mudar de religião é fácil. As pessoas às vezes fazem isso justamente porque não querem, na que já estão, cumprir o que ela pede. Então elas ficam mudando, para dizer que realmente agora se converteram, quando na verdade continuam criando artifícios externos que não revelam uma mudança real íntima de atitude. Saulo de Tarso era um homem que não gostava de ninguém que pensava diferentemente dele. Saulo de Tarso queria matar, e chegou a matar Estevão e tantos outros que achavam que Deus era diferente dele. Que o Deus que as pessoas procuravam era diferente do Deus que ele seguia. Ele era intransigente. Embora tivesse uma pureza naquilo que ele acreditava, ele era intransigente. Ele não aceitava a diferença, ele não suportava o contraditório, ele achava que tinha somente a razão. Saulo de Tarso era um homem que achava que só ele tinha razão. Saulo de Tarso certamente entraria no grupo da família, do WhatsApp, e brigaria com todo mundo, porque só a visão dele estava certa. Esse era um homem doente. Mas Paulo? Paulo não. Paulo se converte. Paulo se cura. E talvez para ele mesmo escreve em 1 Coríntios 13, ainda que, olha só, eu tivesse a língua dos homens e dos anjos, ou ainda que eu tivesse a razão que nunca tive, porque não é só de um, como nos diz Emmanuel, na verdade, é um espelho quebrado, se eu não tivesse amor, o grande remédio para nossas almas, fonte vinda do Cristo, através do coração amoroso de Deus, se eu não tivesse amor, nada seria. Então, consciência. Consciência que é adquirida naquele Saulo que cai do cavalo e começa num processo longo e doloroso de consciência, até o Paulo que escreve a segunda carta a Timóteo, a carta da despedida. A percepção de um homem que vai ganhando consciência, se tornando paciente do Cristo e depois se torna também um dos grandes contribuidores daqueles que fazem parte do corpo médico de Jesus, Paulo. E quantos outros fizeram isso? Segundo passo, saber quem realmente pode curar você. A gente, quando tem uma doença, a gente tem que ter uma noção de que profissional exatamente tem a competência para aquilo. Quantas pessoas terminam se dando mal porque procuram um profissional que não tem a formação de vida, que não tem a estrutura de vida, e tantos charlatões da vida que estão aí a oferecer produtos que, no fundo, não contribuem com ninguém. Então, nós temos que saber a procedência. E no caso de Jesus, como eu falei, não tem dúvida do currículo, nem tem dúvida da formação. É com ele que a gente vai encontrar, né, a cura das nossas dores, e todos aqueles que se capacitaram para fazer ele e servir a ele, é que nós vamos encontrar. O nosso terceiro passo é seguir o tratamento, porque quanta gente abandona, né? Aquele assim, você começa chegando no médico, numa médica para fazer uma consulta, e ele começa a mexer, nem falou da doença. Olha, eu quero dizer que você vai ter que mudar a sua alimentação. Ah, não vá me tirar meus doces, meus bolos, não vá tirar minha cervejinha, não vá. A pessoa já diz assim, ó, eu quero ficar curado, mas eu não quero mudar o comportamento. Eu lembro que uma vez eu conversei com um amigo meu, que é endocrinologista, ele disse, Rossandro, eu não quero mais, eu vou fazer especialidades, porque as pessoas não querem mais emagrecer, Rossandro. Não, quer não? Eu pensei que o povo procurasse muito por isso. Não, mas elas querem ser emagrecidas. Elas querem continuar comendo tudo que comem e serem magras. Percebe o que ele percebeu? Ou seja, as pessoas não querem seguir o tratamento, querem a cura, sem o tratamento. Como? Então, ganhar consciência, saber quem procurar e aceitar o tratamento. Tem gente que não quer. Tem gente que quer continuar com o velho comportamento, querendo ter a paz sem construir a paz. Querendo ter a saúde sem ter um comportamento provocador de saúde. Querendo viver de forma doente e, ao mesmo tempo, nesse processo, achar
que vai ficar curado, saudável. Não, é preciso seguir o tratamento. E o quarto e último passo, que eu acho muito importante, porque eu quero aqui agora abrir para perguntas e respostas, para a gente interagir com as pessoas, meu amigo Rubens. O quarto e último passo, que é muito importante nesse grande processo, é ter paciência. Ter paciência e entender que a doença também é um sinal de um pai que quer nos curar. Lembra lá no capítulo 9, bem-aventurados os que são dóceis e pacíficos? No item, a dor é uma bênção que Deus envia a seus eleitos serem pacientes. Primeiro, entender a doença como um sinal que aponta ao que na alma ou no corpo precisa ser transformado. Entender isso? Mas, sobretudo, paciência. Porque quando a gente planta abacaxi, não é do dia para a noite que a gente transforma em uva. Quando a gente enraizou a dor de escolhas, a gente não puxa e joga fora como se fosse uma erva daninha, que você tira rapidamente, não. Enraizou. Quanto mais tempo demorou na alma, tempo levará para sair. Quanto mais um comportamento patológico se cristalizou por condicionamentos psíquicos, tempo levará para que um novo condicionamento saudável substitua. Por isso, nosso querido Chico ouviu de Emmanuel, é preciso disciplina, disciplina e disciplina. Porque a mesma disciplina que nos fez tornarmos doentes é a mesma disciplina que nos faz nos tornar saudáveis. Portanto, paciência como quarto passo para que a gente viva esse tratamento. E mesmo durante todos esses passos, qualquer sinal de melhora vem de ajudar o outro. Claro que tem um momento que a gente está tão prostrado que a gente não consegue ajudar ninguém. Tem momentos que a gente está tão prostrado que nem a capacidade de fazer uma prece tem, pede fulano, ora por mim. É normal, mas é um momento que passa. Porque na medida em que a gente vai se soerguendo ao primeiro caldo revigorante da alma, olha para o lado e já consola quem está do lado mais doente que você, e esse sim será o verdadeiro remédio que vai te fazer soerguer do estado de doença da alma. Esse é o remédio que vai fazer com que você, mesmo vendo o mundo doente, por estar fazendo o que tem que ser feito, por sentir-se alguém que participa para que o mundo se torne saudável, se cercando, estando junto de todos os outros que assim pensam e assim agem, você consegue se imunizar do mundo doente. Quando você... A imunização ao mundo doente é tratar o mundo doente. É juntar-se às outras pessoas que estão fazendo o bem, nos imuniza do sistema de não crença, de depressão, de achar que está tudo perdido, que não tem mais jeito, a quem interessa nos fazer acreditar que não tem mais jeito. Para nós que sabemos que Jesus está no leme, claro que tem jeito. Mas vamos fazer nossas partes. Com o paciente que tem consciência da doença, que aceita um diagnóstico, que procura o médico correto e que tem paciência com o processo. E que enquanto pacientes entendem que também se tornam candidatos a médicos de outros e de outras na transformação da própria vida e assim também da sociedade. Meu amigo Rubens, minha amiga Divina, esperando vocês aí agora para que a gente possa começar um bate-papo maravilhoso com essas pessoas que estão nos assistindo, enquanto eu vou aqui hidratando essa garganta. Isso mesmo, só te aproveitar aqui, o pessoal está nos acompanhando. Está aí na descrição do vídeo, para você ajudar o projeto da Microcefalipse, o Intesc, está o número da conta, da agência, da conta, tem o QR Code, como o Rossandro falou. Olha, gente, o importante é ajudar. Se você tiver dificuldade, entra lá no site da Fraternidade Sem Fronteiras, o projeto está lá, você escolhe lá para você conhecer o projeto, para você poder fazer o apadrinhamento e ajudar. Eu acho assim, cada um de nós, se fizer um pouquinho vira muito, viu, gente? Divina, tem pergunta aí? Um montão, viu, Rubens, Rossandro? E a primeira pergunta pode ser, Rubens? Bora! Ó, da Marta Cristina Silva. Como ajudar a despertar sem ser de forma impositiva aqueles que estão na indiferença moral? Pelo exemplo, Marta. Quando a gente fica falando, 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 olha, faz alguma coisa, veja, a gente termina se tornando uma pessoa chata, né? As pessoas mais sensíveis, a gente, claro que a gente tem que ir lá e dar um toque. Vamos lá, fulano, vamos lá, dá uma... Sai dessa inércia, sabe? Dessa apatia. Vamos lá, vamos ajudar a humanidade. Mas a grande maioria que não quer fazer, dá um exemplo, faz.
Faz. E ao fazer, Marta, não se acha que você é melhor que o outro que não está fazendo. Não faça com prepotência e com arrogância. Claro que eu não estou dizendo que você está fazendo isso. Estou somente aproveitando a tua pergunta para falar para todas as almas que estão nos assistindo agora. Quando a gente faz o bem, não tem que fazer para esnobar os outros. Olha como eu sou evoluído e você não é. Olha como eu sou desperto e você não é. Não, não. Simplesmente faz. Inspira. Vamos nos tornar alguém que inspira o outro a fazer. Em vez de ficar acusando e apontando, faz. Porque mostrar que é possível é a melhor forma de trazer mais pessoas para os tímidos que estão despertos, mudando, né, a sociedade. Eu tenho dito em vários contatos que eu tive no início das lives que eu fiz com pessoas fantásticas, que tem um grupo de despertos, tem um grupo, uma multidão dos que dormem e um grupo dos espertos. Nós que somos os despertos, níveis qualquer que seja, queremos ajudar os que dormem para diminuir a força dos espertos. É assim, fazendo, exemplificando, que a gente não precisa estar incomodando ou catucando ou apontando para que o outro faça. Inspira, sabe, Marta? Inspira que as pessoas venham atrás. Muito bem, Rossandro. Carlos PR, ele pergunta assim, olha, tendo Jesus como modelo e diante de tantas imperfeições, é difícil não se sentir doente, né? É, mas acontece que quando Jesus se coloca como modelo em sua perfeição, é porque a gente, enquanto reencarnacionista que somos, sabemos que atingir esse patamar vai exigir várias vidas, mas eu tenho que colocar o padrão alto para ir buscando. Ele não se coloca como se fosse assim, Carlos, como eu vou colocar um padrão tão alto que todo mundo vai se sentir doente. Não, é assim, esse é o padrão que vocês vão atingir se vocês me seguirem. Significa dizer que eu vou criando condições e condições de percepção da minha alma e vou evoluindo. Mas não é um olhar, por exemplo, quando um pai vê uma criança tentando aprender a andar e cai, ela não olha como a criança que pecou ou que errou, mas entende como processo, não é isso? Quando um pai e uma mãe vê uma criança que ao tentar alegar gagueja, ela não diz que ela errou, que ela pecou. Ela percebe que é um processo. Jesus nos convida para um processo de cura constante, não de acusação de estado patológico, mas um processo de cura e de consciência de despertar, não apontando nossos defeitos, mas percebendo que a gente vai cair, mas vai aprender a andar, que a gente vai gaguejar, mas vai aprender a ler. É nesse sentido mais de compaixão, de acolhimento que Jesus coloca para nós como modelo. Mais uma, Rubens. Aqui mesmo, a gente vai correndo ali para pegar uma pergunta. Ai, deixa aí, fica aí na tela comigo, não fica botando lá não, fica mais fácil. Então, a pergunta agora é do Cláudio Alves. Ele pergunta, Rossandro, os altos índices de suicídio, depressão, ansiedade no Brasil e no mundo é mais um sinal de que estamos vivendo um momento de transição planetária? Sim, a gente sabe, como espíritas que somos, que para além das questões históricas, sociais, econômicas, que o mundo enxerga como sendo motivadores para um estado de aumento do processo ansioso, de depressão, ideação e concretização suicida, que já estava prognosticado como sendo esse século, um século da depressão e dos transtornos emocionais, que também nós temos um pano de fundo por trás de tudo isso, que é um plano de fundo espiritual, e que nós consideramos, sim, como algo que faz parte de uma transição, porque numa transição, seja política, seja histórica, seja cultural, seja espiritual, nós instauramos uma crise. E a crise gera um hiato entre um modelo que vai perdendo força e um que vai surgindo no meio. As pessoas mais vulneráveis ficam, obviamente, por essa vulnerabilidade, candidatas a, infelizmente, ter atitudes autodestrutivas. O que implica dizer da nossa responsabilidade com um coletivo tão grande que a gente tem que ter, né? Que existe, para além de um vírus como esse da Covid, e outros vírus muito mais sutis. Se, por exemplo, a gente está aí já perto da casa dos 2 milhões de pessoas mortas de Covid, nós temos quase 1 milhão de suicídios por ano. E também isso é fatal, e também se exige que a gente pense em vacinar as almas humanas para não se deixarem contaminar por essas ideias que, com um vírus se encapsulando dentro do núcleo da célula, se encapsula dentro da nossa mente, nos fazendo acreditar que a melhor resposta para a vida é a morte. Muito bem, tem uma pergunta muito bacana aqui, Rossandro, deixa eu fazer aqui. A Mara Andrade está acompanhando a gente lá de Blumenau. Ela está lá no YouTube dos nossos amigos da Rede Amigo Espírita. Ela pergunta assim, ó, comenta assim, sou trabalhadora de casa espírita, trabalho há quase 30 anos com a mediunidade. Estamos parados esperando a vacina. Acabei ficando doente. Aí ela pergunta, faltei com caridade para comigo?
Não, na verdade não. A gente é obviamente pessoas que têm mediunidade que sabem que é tão importante o trabalho mediúnico até para dar vazão a essa força, essa energia. Essa sua queixa é uma queixa que muitas pessoas têm, mas não acho que isso é uma punição. Na verdade é o seguinte, é como se a gente estivesse falando aqui da mitigação de um mal maior. Entre te manter na mediúnica para que você fique espiritualmente mais saudável, mas colocar as pessoas e você em grupo de risco, em risco de adoecer, você tem que pensar em diminuir o contágio da doença, o que significa dizer que a gente também está sendo convidado a pensar: e se amanhã não tiver ninguém para me ajudar em um grupo mediúnico? Como é que eu vou fazer para me equilibrar? Se eu não, será que eu não preciso também aproveitar esse momento e perguntar para mim: e é você com você, Jesus? Vamos fazer uma relação direta agora. Vamos construir as potências da alma para que a gente possa aprender a viver. Porque vai chegar um momento em que a gente vai viver muito, muito mais só. Infelizmente, na Terra que a gente vive, a velhice é um lugar de abandono, de isolamento social, especialmente na nossa sociedade no Brasil, né? Então, a gente tem que começar a pensar assim: eu não posso esperar sempre que um grupo me ajude, eu também tenho que aprender. E às vezes é preciso que eu sinta esse desconforto de adoecer na ausência desse grupo para desenvolver a capacidade de ficar saudável mesmo sem a presença do grupo, porque a presença de Jesus está garantida. Ele não tem problema de entrar nas nossas casas, nem precisa de álcool a 70, nem máscara. Ele pode entrar no nosso coração a qualquer momento. Então, eu vivi durante esse tempo todo de março para cá, inclusive peguei Covid em dezembro e janeiro, passamos Natal e Réveillon isolados. E todo esse processo que me provocou muito crescimento durante a pandemia, que meio que coroou durante esse isolamento mais severo que ficou durante a doença, me fazendo perceber assim: é o momento do testemunho pessoal, de cuidar de mim mesmo, de ser médico de mim mesmo com a ajuda do Cristo, de aprender a me equilibrar. Sabe? Não tinha, vem aqui fazer uma oração para mim, me dar um passo, não tinha como fazer isso, né? Tinha que ser, te dá um alto passe, te equilibra, você faz prece por você, sabe? Essa autorresponsabilidade, a gente tá meio que sendo convidado, ou intimado, né? Agora, há um processo de mais autonomia na nossa, digamos assim, diretriz espiritual. Por isso, não foi uma punição, não encare como isso, mas um convite para mudar de nível, se tornar capaz ainda, sobretudo, de sozinho agir e se equilibrar. É esse o convite que nos foi feito. Bom, Rossandro, você quer fazer essa aí, Adivinha? Pode fazer, Então Rubens. tá. A Leila, ela pergunta assim: Rossandro, existe algum gatilho que nos transforma de vez? Olha, a gente tem. A gente descobre que é uma pessoa de vez? Não. É uma ilusão acreditar que a gente, encontrei ela e já percebi que amava. Não. A gente foi construindo o amor ao longo da vida. A gente foi construindo em cada café da manhã, em cada bom dia, meu amor, em cada eu tô aqui com você, na paciência, na perda da paciência, e suportar também isso. Nós somos construindo, construindo, do dia do início da paixão ao dia que a gente diz assim: eu amo realmente essa pessoa. Portanto, não é um evento. É uma sucessão de pequenos eventos. Não espera algo mágico e fantástico. Do mesmo jeito que não existe algo mágico e fantástico que simplesmente transforma a nossa vida, não existe algo mágico e fantástico que simplesmente transforma a sociedade. É um conjunto de sucessivos eventos que a gente tem a coragem de diariamente construir. Então, na verdade, nós temos que engatilhar diariamente a nossa transformação pessoal e a transformação social. Diariamente reafirmar o nosso compromisso com o bem, diariamente reafirmar o nosso compromisso com a nossa transformação, diariamente reafirmar o nosso desejo de não competir, de não humilhar, de não querer passar por cima, de não negar a dor do mundo, de não simplificar as respostas, diariamente. Até que sim, aí parece que de repente a coisa aconteceu, mas não foi de repente. Exatamente como aquele clássico exemplo da água fervendo. Aos 100 graus ela vira vapor. Mas ela não vira vapor porque, de repente, foi um grau de cada vez. Até que aos 100 muda de estado. Assim, quando a gente vê alguém mudar de estado, não pense que foi um gatilho ou algo mágico. Não. Veio uma fervura de transformação na alma para a mudança do estado. É assim que acontece com todos nós. Por isso, paciência.
para que isso aconteça e insistência para chegar a esses 100 graus da alma. Então, vamos lá, você está vendo que a gente está aqui internamente trabalhando aqui com um punhado de coisa, mas a Dilma já tem pergunta ali. Vamos lá, Dilma. Olha, essa pergunta aqui do nosso irmão, da nossa irmã. Peraí, eu perdi a pergunta aqui, meu Deus. Acontece, cria um agora. São tantas perguntas, mas eu lembro mais ou menos. É uma irmã que pergunta como ajudar um médico que está no estado de depressão. Vou ver o nome dela aqui e te falo. Aqui, eu achei. Edmar Fabiana. Acho que a gente tem que... Eu conversei muito no início da pandemia com todos os meus amigos e fazia esse comentário muito nas lives, Rubens. Nós temos que orar, interceder, fazer preces, ligar, colaborar com todos os nossos amigos e parentes que estão na linha de frente da Covid, porque é muito doloroso, especialmente, por exemplo, quem está em Manaus agora e está tendo que decidir quem vive e quem morre. Mesmo que exista um protocolo que diga que você deve escolher esse paciente e não aquele, e você vai estar judicialmente cobertado, é uma decisão pessoal, sabe? E a dor fica para esse indivíduo. Então, nós temos que fazer tudo que a gente puder para essas pessoas. E aí você pode orar, fazer preces, você pode fazer todas as coisas que estão disponíveis no teu repertório de alguém que vive do Evangelho para ajudar essas pessoas. Nós realmente vivemos um momento em que grande parte do sistema de saúde está em estado de guerra. E as pessoas não foram treinadas para combater, para fazer tratamento de saúde em meio a uma guerra. Era uma coisa em meio a um sistema, sei, com muitas falhas e até meio caótico, mas não no nível que está, por exemplo. Então, obviamente, nós temos uma necessidade muito grande de fazer tudo, né, para ajudar essas pessoas. Né, para a gente poder realmente... Eu tenho parentes e tenho amigos que estão na linha de frente e sei o que eles estão enfrentando e como tem sido doloroso desde que começou. Por isso, a gente tem que colaborar, sim. Mas, ao mesmo tempo, respeitar. Né? A gente não pode atropelar e querer que o outro se cure, porque também é um processo muito pessoal de cada um. Aproveitando isso que você está falando, Rosandra, o pessoal está nos ouvindo. Às vezes, a gente vê a notícia na televisão e talvez a televisão não nos sensibilize realmente. Mas eu queria dizer a você que está nos acompanhando para que vocês... Deixa de tampa o nariz e fica sem respirar, para você ter uma ideia do que significa realmente a falta de um oxigênio. E o que o Rossandro falou, né, da gente, do médico, ter que decidir, por exemplo. É uma situação que nós não precisamos chegar a isso. E a atenção que a gente tem que retomar é para a gente voltar a uma realidade e ver o que, que nós, como indivíduo, podemos fazer para mudar isso, viu, gente? Porque nós não podemos ficar sentado, né, Rossandro, esperando as coisas acontecerem. Nós temos que fazer a nossa parte nesse processo. E você, como você disse para nós, você, Janine, sabe o que é realmente passar. E eu estou falando isso aqui, Rossandro, porque o que a gente recebe de pedido de preces para quem está com Covid, para quem desencarnou de Covid, olha, é enorme, gente, é enorme. Todos os dias. Mas tem uma pergunta ali, vai. Vai lá, vai lá. Ó, a Joana Andrade, ela está lá no Ceará. Ela é da Rede Amigo Espírita. Como ajudar a pessoas que só veem o lado ruim? Tudo é um castigo. O que falar? A gente tenta fazer as pessoas enxergar, mas quando as pessoas enxergam aquilo que elas querem, aquilo que elas podem, né? Tem pessoas que acreditam em coisas absurdas e por mais que você queira fazê-las enxergar um mundo diferente, não consegue. Chega um momento que a gente tem que fazer tudo que a gente pode para que as pessoas enxerguem outros lugares, outras perspectivas e percebam o belo também que existe no mundo, ainda também que a gente tem que considerar que existe um momento, uma cota de dor significativa. Mas chega um momento que tentar insistir em fazer essa pessoa enxergar o bem vai nos fazer ficar enxergando só o mal que ela enxerga. A gente, em vez de chegar lá e contaminá-la com o bem, a gente termina sendo contaminada com o mal que ela está querendo enxergar. Então tem hora que a gente tem que permitir que o outro mergulhe naquele estado de caos e quem sabe, depois de tanto se sufocar, porque a gente tem uma tendência orgânica de repelir aquilo que está muito intenso, ela se cansar e quando ela se cansar, você diz, bom, está pronta agora para que a gente possa enxergar o bom também e o belo, aí a gente não fica o tempo inteiro se contaminando com quem quer estar se contaminando. Oh, eu vou fazer aqui a pergunta da Randete Dias. Rosana, a gente está atravessando o nosso deserto? Pergunta ela. Oh, sim. A gente tem o nosso deserto pessoal, né? E o deserto coletivo. Agora coincidiu dois. É o deserto coletivo com os desertos pessoais que cada um tem enfrentado.
Mas desertos são lugares de cura. Desertos são lugares para que a gente encontre o que é essencial. Deserto é lugar para encontrar com Deus. Deserto não dá para você evitar, não tem atalho, não dá para pular a duna, tem que ir caminhar cada etapa para chegar no oásis. Nós estamos vivendo um deserto para encontrar o que é essencial. Muita gente agora está encontrando pela primeira vez a família. Tem pais que eu acho que até que está descobrindo que tem filha. Ah, tem criança aqui, eu nem sabia. Porque era tão terceirizada que eles viram que as crianças estavam lá também. Então tem pessoas que estão reencontrando Deus, reencontrando o casamento, reencontrando a família. Deserto é um lugar para encontrar o que é essencial. Deserto é quando todo o barulho do mundo cessa para que o barulho do que é essência se torne presente na nossa vida e a gente aprenda a fazer a escolha daquilo que é necessário para a nossa paz, para a nossa felicidade. A pandemia, nesse sentido, ela é muito pedagógica em nos mostrar o que realmente importa, né? Quanto excesso, quanto barulho, quantas coisas que nós não precisávamos estavam entulhando a nossa mente, a nossa vida, e agora que fiquem essas lições inapagáveis, indeléveis, para que a gente, qualquer que seja esse novo normal, que a gente voltar, não voltar para o nível de consciência de sono que muitos de nós estava, que a gente continue desperto a partir dessa experiência que a gente tem vivido. Ô, Sandro, eu acho legal, né, que o pessoal vai interagindo com a gente. Aqui, eu estou olhando aqui no YouTube aqui uma mensagem da Marlene. Olha só o que ela fez. Eu acho isso bonito, cada um fazendo um pouquinho, né? Eu sou enfermeira aposentada e mandei flores para o hospital, para os meus colegas, para incentivar. Está vendo? Está vendo que lindo, Marlene? Gestos, né, Rubens? Gestos, como Marlene fez, gente. Gestos. Você está lá, agoniado, num dia cansado, plantão por cima de plantão, ainda não está imunizado, porque tem gente furando a fila, aí chega uma flor que ela mandou, uma rosa. Isso é um lenitivo. Tá vendo? Não é tão difícil. Manda um áudio, gente. Manda um zap, manda uma mensagem, manda uma carinha, faz uma ligação, diz, estou orando por você. Incentiva. Para de passar mentira na internet. Para de ficar vendo caos. Age, seja instrumento do Cristo. Se permite ser instrumento do Cristo, que aí a cura vem na tua alma. Não seja instrumento dos homens doentes que querem nos tornar doentes. Não divida, una, junte. É esse o nosso propósito. Divina, próxima pergunta. A próxima pergunta é da Maria Rocha. Rossandro, devemos compreender que somos os trabalhadores da última hora e devemos contribuir com pequenos e grandes gestos, através do nosso exemplo de amor e de benevolência, para contribuirmos com o mundo de regeneração? Sim, claro. Só pode dizer sim nessa pergunta. Ela já deu a resposta. Ela perguntou e respondeu. Exatamente isso. Com pequenos gestos, como esse das rosas, a grandes gestos, sim, contribuir, né? Lembra, do óbolo da viúva a qualquer outra coisa, a gente pode lá estar contribuindo para fazer a diferença. O que não pode é a indiferença. Que é a omissão é uma forma de violência. Vamos lá. Marcelo Rodrigues perguntando. Existem doenças morais que são estruturais, profundas. Nestes casos, o tratamento poderá ser de longo custo? De longo curso? Sim, tá, Marcelo. Está em Rancharia, São Paulo. Tá. Marcelo, sim, Marcelo. Existem doenças que são estruturais. Por exemplo, o racismo é estrutural. Sabe? As indiferenças, violências e preconceitos são estruturais, eles se acompanham há séculos. E é preciso entender isso como verdade, não achar que isso é vitimismo e poder agir. E não achar que assumir isso, estou fazendo um discurso para a direita, para a esquerda, para o centro, para cima ou para baixo, que está empobrecendo o diálogo no Brasil e no mundo. É simplesmente entender que tem pessoas que são, sim, desprestigiadas. Por que a gente tem, por exemplo, uma sociedade no Brasil que a maior parte da população é negra, e ela é quem menos tem acesso às escalas de poder na sociedade. Isso é um sintoma de uma sociedade doente, né? Porque tem mais pessoas de pele escura no Brasil e elas têm acesso às profissões, elas têm mais dificuldade de acessar as profissões mais valorizadas na sociedade, mas estão enchendo as cadeias. Isso é racismo estrutural. Existe uma estrutura de doença social. Não adianta negar. É preciso observar e trabalhar para mitigar, para minimizar. Os preconceitos que a gente não enxerga nos torna cúmplices de uma sociedade doente. Divina, vai lá, faz mais uma. Olha a próxima. Renato Moura. Rossandro, você percebe alguma mudança interior em você nesta pandemia? Percebe isso nas pessoas? O que espera da humanidade futura? Bom, Renato, falando por mim, eu percebo profundamente, eu acho até, eu tenho...
As pessoas têm dito que a gente avançou 10 anos em tecnologia durante esses últimos meses da pandemia. E eu estava dizendo para minha esposa, tenho dito para alguns amigos, a sensação que eu tive durante essa pandemia foi de um amadurecimento muito rápido, porque eu, de fato, quis escutar o que a vida quis dizer. Eu, de fato, silenciei, parei para escutar e aceitar o convite à transformação. E, inclusive, durante a doença mesmo, quando eu me contaminei com a Covid, eu e minha esposa, eu não fiz nada, sabe? Eu não fiz live, eu não fiz palestra, eu fiquei completamente off. E meu amigo, Leonardo Machado, psiquiatra, que vocês conhecem, tão querido, ele mandou um WhatsApp para mim dizendo assim, Rosane, você escutou a doença. Você realmente ficou como alguém que tem que ficar, um paciente que fica pacientemente esperando a cura chegar e escutando o que a doença quer nos ensinar. Então, Renato, falando por mim, eu digo para você que foi de um caráter transformador absoluto, e por isso eu tenho gratidão, no sentido não pela pandemia, mas pelo que pude aprender na pandemia. Mas eu também vejo, Renato, citando inclusive aquele exemplo que eu citei durante a minha fala inicial, sobre aquele homem que humilhou o motoboy, né? Que tem gente que não acordou, sabe? Tem gente que não acordou. Mas pensando no coletivo, aí também eu tenho esperança. Vou dizer, Renato, que eu sou como o meu conterrâneo, Ariano Suassuna, um realista esperançoso, né? Ou seja, lembrando que Jesus está no leme, eu digo a você que o futuro vai acontecer, porque quando lá no Livro dos Espíritos, Kardec pergunta sobre o que pode acontecer com os que tentam impedir o progresso, a resposta, não irão conseguir. Mas se tentarem, a resposta, serão trucidados pelas engrenagens que tentam fazer parar. Portanto, eu diria que a resposta à sua pergunta, a parte final da sua pergunta, e amanhã como é que você acha que vai ser o mundo, eu usaria o nosso compositor e poeta Guilherme Arantes, amanhã, mesmo que uns não queiram, será de outros que esperam ver o dia raiar, porque amanhã a luminosidade alheia a qualquer vontade será plena. Porque é um projeto de Deus, não é dos homens. É, meu amigo, tá acabando já, né? Como passa rápido, né, Dora Divina? Tem muitas perguntas aqui ainda. Mas olha, a gente te agradece muito, você sabe o carinho, a gente começou junto lá atrás, eu lembro quando a gente acertou a sua vinda pela primeira vez em 2016, foi muito bacana. E assim, Rolando, o tema é que a gente, eu sou apaixonado por essa frase, né? Sou grande médico das almas, e venho vos trazer o remédio que há de curá-las. Eu queria que você, nesse momento, dissesse algo para aquele que está nos ouvindo, que fizesse aquele fechamento. Eu sei que tem muita gente que está passando por adversidades. Tem gente que, às vezes, está pensando até no suicídio. Tem vezes, aquela pessoa que acabou de perder um ente querido. Enfim, que você pudesse fazer esse convite desse grande médico das almas e falasse diretamente para aquele que está nos acompanhando agora. O médico das almas, ele conhece as dores que a gente nem diagnosticou em nós. Imagine as que a gente já percebe. E se ele nos socorre antecipadamente de dores que a gente nem imagina que está em nós, por que não vai nos socorrer diante disso? Mas o médico das almas também é sincero em dizer que no mundo tereis aflição. Mas não vamos desistir, porque eu venci o mundo dizendo para a gente que, sendo ele nosso modelo, nós também havemos de vencer o mundo. Seguindo, entendendo que a separação é muito dolorosa. De fato, quem está vivendo essa experiência agora está sentindo as dores das partidas de tantas pessoas amadas, mas a alegria do reencontro, certeza, ela sempre supera a dor da despedida. Nós temos a dor como algo que faz parte do mundo, mas nós temos a esperança também como algo que faz parte do mundo. A dor, ela é passageira, ela é uma experiência que tem lugar para começo, meio e fim, mas o amor, ele é eterno. A esperança ela é eterna e a paz também prometida. Tenhamos um pouco de paciência. Esperemos um dia mais. Não decida agora triste. Não decida sem esperança no coração. Não crie expectativas de soluções que vêm de fora quando elas vêm de dentro, mas não somente os seus recursos, sobretudo de Deus. Quando faltar forças, quando faltar capacidade de se erguer, lembra daquela poesia de autor desconhecido, Pegadas na Areia, nessa hora, dois passos apenas na areia de um Cristo que te carrega no colo, para te deixar na praia tranquila da esperança e do futuro. E agora a fé, quando os recursos do mundo e os nossos, eles diminuem a força, a fé em Deus, a fé no Cristo,
nosso modelo, nosso Rabi, doce Rabi, que irá nos levar para a praia da tranquilidade. Paciência para superar. É uma dor que estamos sentindo cada um do seu jeito, mas que nos atinge coletivamente. De um pai amoroso que sempre usa qualquer experiência humana com seu caráter da pedagogia divina para acordar nossas consciências. Passa. Nós terminamos a Segunda Guerra com 70 milhões de mortos. E não foi de um vírus que matou seres humanos, mas o vírus do egoísmo, do orgulho e da prepotência que nos fez nos matarmos uns aos outros. E passou. E tornamos-nos uma sociedade mais justa, mais forte, aprimoramos, criamos a União Europeia, a ONU, a OMS, Tribunal Internacional de Haia. Sabe, todas as experiências de dor da raça humana só nos tornaram mais aperfeiçoados e mais fortes. E não vai ser diferente agora. Sairemos dessa experiência aperfeiçoados e mais fortes. Portanto, espera um pouco mais, tenha um pouco de paciência, mas cuida do teu coração, cuida da tua dor, sente a despedida, mas tenha a esperança, a certeza do reencontro, que será motivo de grande alegria e contentamento. No mundo em que nós, por enquanto, conseguimos nos falar virtualmente aqui agora, mas já há muito tempo, desde o início dos tempos, podemos em prece nos comunicar com aqueles que agora estão longe fisicamente de nós, nesse espécie de Skype celeste que a prece é, para manter o nosso contato com os entes queridos que vão para o outro lado da vida, a vida é essencial, e que nos aguarda. Se aqui é tristeza no nosso lado, do outro lado a alegria do reencontro dos que já foram antes. E em algum momento será a nossa vez, porque nós estamos aqui de passagem. Porque o verdadeiro reino de Deus não é deste mundo. Tenhamos paciência, porque nós vamos vencer. Que legal, né? Muito, muito obrigado, né, Divina? De coração. Meus amigos, beijo no coração. Vocês sabem que o Abraço de Fraternidade mora no coração, que você, Rubens, o ser divino, mora no meu coração, que eu tenho um profundo carinho e um orgulho bom do trabalho que vocês fazem. Muito antes dessa pandemia, a Web Rádio levava todos os congressos, eventos, com pessoas, onde a gente vai no mundo, tem gente da Web Rádio lá, né? Digamos assim, essa virulência do bem que vocês têm de contaminar pessoas para trabalhar nesse projeto de vocês, parece até, né, se preparando para esse momento em que a gente ia se virtualizar. Porque imagina hoje, Rubens, se vocês não tivessem inspirado o movimento espírita aí para o mundo virtual, como seria difícil essa adaptação? Já estava tudo pronto, né? Então vocês fazem parte de um projeto que começou lá em cima. Vamos antecipar e inspirar essas pessoas a levar virtualmente, porque em algum momento essa será a única forma de levar a consolação. Olha lá vocês antecipando tendências. Que Deus abençoe vocês dois e todos que fazem a grande família Web Rádio e as outras tantas emissoras, como aqui a 7 TV, todas, a Rede Amiga Espírita, todos os que em vários lugares do mundo, web rádios, blogs, TVs espíritas, estão aí reverberando essa grande corrente do bem. É todo o meu desejo de um beijo no coração e de profunda gratidão ao que vocês fazem. Se Deus quiser, ano que vem a gente se encontra presencialmente. Saudade de aglomerar, né, meu filho? Ah, né? Tamo junto. Beijo, meu amigo. Um abraço para o doutor Adriano, para o projeto. Vamos ajudar, viu, gente? Vamos ajudar, porque você pode fazer a diferença no mundo. Fica com Deus, Sandro. Um abraço. Valeu, gente. Tchau. Esteja sempre em contato com o bem. No site e no aplicativo da Web Rádio Fraternidade, você encontra orações diárias, palestras e estudos que te sintonizarão com os ensinos do Cristo. Para acessá-los, basta entrar no site www.radiofraternidade.com.br ou baixar o aplicativo da Rádio Fraternidade. Neles, você pode ouvir a rádio em tempo real ou acessar o nosso acervo, Web Rádio Fraternidade, a emissora do bem na internet.